se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. Salve, Corvo, voltou pro meu quadro, voltei nada. Ô galera, quem que é agora? Não! Não, não é X3 não, é X1 mesmo. Tem que ficar de espectador aí, ô Evil. Espectador. Ou então você esconde na casinha aí e fica quieto. Hit. E aí, Aro? Não, fica de boas aí na janelinha. Pode ficar tranquilos aí. Bum! Errei. E aí, véi? Tá na fila? É o quê? Alô? Ó, o cara da janela você não mata, hein? Deixa ele quietinho lá. Nossa, tô ruim. Meu Deus! Não, galera, não entra não. Galera, meu Deus do céu, entrou muita gente aqui. É X1, galera. Galera, é X1. Sobe todo mundo na janela. Para. Ninguém atira. Sobe nessa janela aqui. Quem não tiver no X1, sobe na janela aqui, ó. Não, não é pra... Não é pra atirar. Não é pra atirar não, meu Deus do céu. Ô, Pedro, vem aqui. É, sobe na outra janela lá, ó. Fica todo mundo junto. Pode ser, fica nessa aí, então. Ai, ai. Ó os caras de boas ali. Ó o outro ali. Nossa. Boa. Agora eu tô. Arou. Como é que é? Aham. É nóis. Sério? Alô? Ai. O quê? Dancei, velho. Deixa os caras se tretar pela janela. Não, depois vamos fazer a sala todo mundo mesmo. Ou alguém de vocês quer atirar X1. Se vocês quiserem tirar X1, eu tiro. Senão a gente faz uma sala todo mundo mesmo. Sniper Wars. Ó,
Foi boa. Só vamos! É. Não. Deve ser eu, senão é alguém da live. Tá mandando uma amizade aí pra poder entrar. Vão te aguardando. Aguante estabelecido acima. Avante na metade da missão. Não, só abrir live mesmo pros caras pra tirar X1 de boas. Aí, é isso aí. Calma aí, galera, que eu tô meio concentrado aqui, por isso que eu não tô lendo o chat. Errei. Ué, ô louco. Os caras dançando na janela. Ai, ai. E aí, games, negritos? Vocês estão se adicionando aí pra entrar? Nossa, entrou uma galera, velho. Ó, vocês fica de boa esperando aí. Depois que terminar o X1, a gente faz a sala, todo mundo. Vocês podiam entrar lá no grupo. Entra todo mundo aí no meu nome e entra lá na party, que aí os caras vão escutar vocês lá na... Entendeu? E aí, véi? Eu vou mudar lá pro bate-papo da party, calma aí. Arou. Claro. Nossa, tem muito cara. Os caras só de boa na janela. Ai, ai. Entrou mais cara. Putz, tem muita gente agora, hein? Vamos finalizar essa bagaça aqui. A gente abre um Sniper Wars. Não, não. Entrou um cara aqui. Oh, meu Deus do céu. O cara... Não, o cara não sabe, velho. É pra subir. Sobe lá, ó. Não! Ô, Jamilson. Ô, Jamilson. Não faça isso, velho. É pra você subir lá na janelinha, é pra você ficar de boa. Não. É, não vai ter como terminar o X1 por causa desse cara. Não! Olha aqui, tá vendo que eu não tô te acertando? Não! Jamilson! Sobe na janela, Jamilson! Jamilson, para! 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 Sobe aqui, ó. Sobe. Cadê o Jamilson? Cadê o Jamilson agora? Já... Ah, não, Jamilson. Jamilson, era X1, Jamilson. Não faz isso, não.
Não. Não. Não atira. Vem aqui. Vem aqui. Sobe aqui, ó. Pronto, fica quietinho aí. Ai, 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 viu? Ah, mas foi engraçado. Depois dessa aqui a gente faz um Sniper Wars. Que aí vai ser mais massa. Da hora. Todo mundo aqui. Ó. O bicho embrasou agora. Deixa o áudio na sala. Não, os caras tem que entrar aqui, velho. Tem que entrar no grupo pra poder aparecer a voz deles. Ô, louco, o cara foi por cima. Ah, não, era outro cara. Achei que era aquele. O que vocês acharam dessa ideia, ô, galerinha? Do X1 com inscritos. Pode virar série isso aqui. Se vocês quiserem. Nossa, eu tô ruim. Ah! Ah! Ó, o Lucas entrou. Nossa, vai dar um Sniper Wars foda esse aqui, velho. Não, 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 não. Mata não, mata não, mata não. Sobe aí, sobe aí. Pronto. Boa, boa. Ó. Embrasou agora no final, hein? Nossa, muita gente. Tem muita gente, véi. Boa. Eu tô na janela, tô chorando. Não, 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 não. Os caras tá se matando aqui? Não, sobe na janela. Sobe na janela. Sobe na janela, vai. Vou terminar o X1 e a gente faz o Sniper Wars. Não! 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 Não é pra atirar, não! É pra subir na janela! Sobe! Sobe, todo mundo! Deixa eu terminar esse X1 aqui. Ai, ai. Galera, os caras não entraram na party ainda, velho. Pô, mas esse Red Glitch seu aí tá marotíssimo, hein? Marotíssimo! Olha isso, velho! Olha isso, velho! Ai, ai. Tá muito engraçado esse negócio, velho. Ai, ai. Aquela carregada monstra aqui. Top. A última. Tá jogando muito, hein, véi. Jogando bem pra caramba. Só vamos, galera. Agora é Sniper Wars nervoso, viado.